Caraca. Oh, diabo. Vai. Oh, diabo.
Aí, galera, aqui tem mochila 2. Vou marcar aqui pra quem quiser aqui, ó. Tá aqui a mochila 2. Todo mundo inteiro. Caraca, um deitor. Ele deitou. Continuou aqui, ele deitou. Aqui tem mochila 2, ó. Um tiro atrás tem cara. O cara tá debaixo da terra e tá atirando. Ai, as mãos fechou. Oh!